Comité national brésilien du Festival panafricain des arts et des cultures a réalisé le 14 septembre 1987, dans le palais impérial de la ville de Rio de Janeiro, le lancement du Festival panafricain. Cette manifestation a donné l'occasion au comité brésilien de montrer un premier panorama de sa future participation au Festival de Dakar. Était présent à cette manifestation culturelle un public chaleureux, dont de nombreuses personnalités du monde artistique, de politiciens, ainsi que des représentants de la communauté afro-brésilienne. Je suis heureux de saluer les organisateurs de cette importante manifestation ainsi que toute l'assistance qui est là. Estou muito feliz de estar com vocês e estou saudando os organizadores e sobretudo estou cumprimentando essa bonita plateia. Par cette importante manifestation, le Brésil sera présent au Festival panafricain des arts et de la culture. Muito importante da participação brasileira nesse Festival das Artes e das Culturas que vai acontecer no Senegal. Le Festival des Arts et de la Culture, c'est fait pour que la race noire, n'est-ce pas, qui a toujours été piétinée, se sente une race comme toutes les autres. É importante esse Festival das Culturas na medida que os negros sempre foram esmagados no mundo. E através desse festival vai ser uma possibilidade, pelo menos na área cultural, para, digamos, levantar o negro no mundo. Je souhaite beaucoup de succès à votre assistance et je souhaite beaucoup de succès à votre manifestation et je vous remercie infiniment. Ele está desejando muito sucesso a esse festival, está desejando muitas coisas para vocês todos. Obrigado. As asas sobre mim, oh, Senhora Liberdade, eu fui condenado sem merecimento por um sentimento, por uma paixão, violenta emoção, pois amar foi meu delito, mas foi um sonho tão
Hoje estou no fim, Senhora Liberdade. Abre as asas sobre mim. Mas hoje estou no fim, Senhora Liberdade. Abre as asas sobre mim. Abre as asas. Estou no fim, Senhora Liberdade. Abre as asas sobre mim. Minhas irmãs e meus irmãos. Do professor Abdias Nascimento, l'un des vice-présidents de l'Association internationale du FESPAC, salue le public et parle de l'importance d'une participation brésilienne ainsi que des pays de la diaspora pour le festival de Dakar. Nous afastar principalmente do nosso continente de origem. Mas hoje, graças à iniciativa do presidente Abdou Diouf do Senegal, nós vamos retornar às nossas origens. Vamos retornar em corpo e vamos retornar em espírito, porquanto este festival não é a celebração da escravidão nem da opressão racial. Este festival é a celebração da nossa liberdade, é a celebração da criatividade negro-africana em qualquer parte do mundo. Nós estamos aqui inaugurando no Brasil o Comitê Nacional. Mas é em nome do Comitê Internacional que eu estou aqui comungando com vocês deste grande momento em que a África no Brasil diz presente a todo apelo telúrico, a todo apelo espiritual, a todo apelo da história da nossa mãe África. Estamos presentes e aqui nós reafirmamos o nosso pacto, o nosso compromisso de sermos brasileiros e africanos, porque nós construímos, os nossos antepassados construíram este país e nós, como africanos, não abrimos mão dele. Nós somos brasileiros e somos africanos. E é nessa dupla qualidade que nós vamos comparecer em dezembro de 88 em Dakar para mostrar o que tem feito o africano no Brasil. Quer seja no terreno das artes plásticas, quer seja na música, quer seja a nível acadêmico, quer seja na economia, na construção das estruturas deste país, o negro está presente, o negro está celebrando, o negro está dizendo: eu não fui apenas escravo, eu construí uma nação que se chama Brasil. Faz centenas de ritmos que nós trouxemos para esse país. Sem dúvida, o samba é o mais expressivo, é o mais conhecido, é o sinônimo de negro no Brasil. E ninguém melhor para interpretar o samba do que Paulinho da Viola. Só agora eu reparei que não vi seu rosto e que você partiu sem deixar seu nome. Só me resta seguir rumo ao futuro, certo de meu coração. Mas quem quiser que pense um pouco, eu não posso explicar meus encontros. Ninguém pode explicar a vida.
num samba curto.